Mr. Guy? Rui, baixaste o volume da... Baixaste não, colocaste a outra imagem no teu canal, eu reparei agora.
Bora lá, pessoal. Não tá? Pessoal, eu já estive aqui a mudar não, tinha aqui um bocadinho, tinha 5.900, agora já está 6.300. Eu percebi que não dá para apostar aqui, inventário. Aqui nada. Eu já tenho aqui uma. Tinha mais uma skin. Ah, tá aqui. Não dá. Já preciso mais 500. Por lá aqui continuar. Não fui a tempo. Tal, gosto aí da nova foto de capa. Que é esta, mas mais pequenina. Também já está no meu Facebook. E também mudei a foto de perfil. Pessoal, GTA V, vai haver. Isso é GTA V, é com o novo update. O que será? Ok, não é mau, não é mau. Bora lá. Deixa-me ver aqui. Tá bom. E é preciso. O que será? Vermelho? Ah! Muito bem. Aqui. Já agora apostei 200 em cada. Fala, não sei se o micro está bom, mas penso que sim, que eu estive a fazer um teste antes e pareceu-me, está bom, mas ok, não se perde nada. Melhor, mais vale isso. Agora se perdesse tudo é que era. Fala. Gostam aí da nova Steam, da minha nova Steam. Ih, vermelho. Continua a subir. Continua a calhar no vermelho, filhinho. Continua. E agora? Sei se agora vermelho é que era. Ah, aqui é que não podia. Olha lá. Tipo, com este dinheiro que eu tenho, com este que eu tipo, recebe-se 5 mil coins. Se eu não tenho mais de 1.300, eu não consigo comprar. Não consigo comprar aqui. Devia conseguir. Com o dinheiro que eu ganhei aqui,
Devia de conseguir, mas não funciona assim. Isso é que é pior. Só jogar até sair até aos 7.000 coins, depois começar a jogar. Começar a jogar. Começar a jogar CS. É, CS ou GTA V? GTA V há um novo update. Ah, já aí outra vez para o azul. Ai, filho, continua assim. Pessoal, eu ontem meti um vídeo, não sei se viram, mas no início, que ontem não consegui meter nenhum vídeo, mas vídeo não, meter, fazer live, mas devia ter conseguido, que mentiram. Mentiram e então eu, como já tinha o vídeo aqui adiantado, meti, mas menti-me que a net está outra vez igual. E o homem disse que vinha aqui ontem e não veio. Foi por isso que o manete foi baixo que decidi meter. Deixa eu ver. Ok. Não é mau, não é mau. Foi por isso que eu ontem meti o vídeo. Jesus. Oh mano, despacha-te lá. Que é que será? Não é vermelho, não é vermelho. Não é vermelho. Não é vermelho, que já é bom, já é bom. Para lá. Primeiro. Nice. Se isso mais duas no primeiro. Ixi, era o mesmo. Mesmo autêntico. O que será? Primeiro, o espetáculo, espetáculo. Aqui. Eu precisava de ir à Steam. Que é tipo, eu agora todos os dias, a toda hora, venho aqui em Amigos. A seguir. E vejo quem é que está a jogar. Geoff está online. Jamie, Window, mas não é isto que eu queria. É que tivessem a jogar. 7.000. Assim, estar aqui a apostar até o Tuga puder vir, não é? Que já está nos 7.000. E eu, ainda por cima, não consigo fazer depósitos, skins, assim que não queira. Ok, já estou cansado de apostar. Vou só apostar mais uma e depois vou andar aqui à procura de uma nova skin para mim, pessoal. Que há aqui um site que tipo troca a minha skin, uma skin que eu tenho que eu não utilizo. A arma que eu não utilizo a revólver, utilizo a Eagle. E tem skin para a revólver, então vou trocar por uma skin para uma arma que eu utilizo. Tipo, já queria fazer uma para a Galil. Ok, vamos lá. É CS Money. Está aqui na minha conta da Steam aberta. Aqui vou meter isto
até 1 euro. 1 euro e auto-select. Não utilizo aquela arma. Já tenho, não. Dá para ver? Não, não utilizo, não utilizo. Não. É, não gosto muito, não. Já tenho, não. Não, não. Estou à procura de uma tipo metralhadora, mas tipo AK, AW. AW não. Galir, M4A1, M4A4. São as skins que. E estava ali uma M4A1. Quer dizer, mas não vou comprar para M4A1 porque eu participei e pode sair. Deixa eu ver se aparece aqui. Naco não deve ser superior. Mas é fixe a skin, gosto muito. Foi do giveaway que o Jamie Drake fez. E vamos lá. Porque eu não tenho muito dinheiro para skins. Skins que eu não queira e que possa, vem aqui. E então, aparece aqui a skin que eu quero. A skin que eu quero é uma para galer. É tipo esta aqui. Só que claro que é mais baratinho. E já me apareceu aqui várias vezes. Eu sempre que faço a troca. P90 já tenho. Sim, aquela ali. Esta aqui até parece-me ser fixe. Vamos lá ver. Inutilizo, caçadeiras. É complicado que não é todo o dinheiro que dá. Pá, mas não utilizo muito. Já tem para Baby Zone. Esta qual é? Já tenho. Não sei se vou ter. O que é que será? Se eu soubesse, se eu entrei no giveaway, quer dizer, entrei, mas se eu soubesse. Era muito mais fácil. Esta é qual? P150. Opa, engano-me sempre. Engano-me sempre. Não é ali que eu tenho que clicar. É em cima, onde diz rápida. Estas skins eu fiz. Podia aparecer.
Ah, esta já. Oh! A sério. Aqui, rápidas. Deixa eu ver. Eu estou com sede. Agora vou ter que tirar o telemóvel. Acho eu. Vamos lá. Está confirmado então, sim. Aceitar a proposta. Para receber aqui uma coisa no telemóvel. Aceitar. Ok. Ok, já está. Agora, se eu for aqui a inventário, tem aqui duas propostas cedidas, eu sei muito bem. Tá. Uma está retida. Ok. Obrigado, já tenho arma. Muito obrigado. Está troca. Um erro, está bem, porque já. Lá, não tá? Não, não. Perdão, um CSzinho. Não vai ter comp. Que era suposto ter comp agora na live. Mas não vou. Não vou. Loguetinho 1v1. Assim. Ora bem, workshops, aqui a atualizar. Está 14, 12, e já sério. Assistir. Ok. Vai dar para assistir o TugaP a jogar. Vamos lá um Overwatch para ver se está a chitar. Bora. TugaP está aqui. Ixi, ixi. Foi lá com esta arma? Ixi, já foi. Já foi. O TugaP já foi. Acho que está a ver a minha live, portanto. Uma das duas pessoas deve estar. Onde é que ele vai? Ele tem shift aqui, não sei porquê. Shift aqui, entra aí ele. Estou tranquilo. E está tudo no B. No B e no tunnel. É no tunnel. Aí um já. Aí boa, muito bom. Mano, consegui ver ali um bocadinho no pé? Olha ali um bocadinho na perna. Ok.
Ligar para aqui para andar em chifre. Boa, boa. E ele não ganhou, não ganhou. Mas é bom, é bom. Ixi, é fixe esta skin, até. Vamos lá, vamos lá. Por que está a andar em shift? Por isso mesmo, sai, sai daí. Foge. Ah, está todo no ar. Estou no ar. Oh, tá, olha, vai aparecer ali um. O que está a fazer? Está indo faca para o inimigo. Boa, boa, Tuga, boa, Tuga. Acalma, Tuga. Vira este aqui. Oh, é mesmo burro aquele. Olha o Tuga, olha o Tuga. Vai se embora. Oh, vai aparecer no turno. Foi. Até quero ver. Se consegue matar. Anda, Tuga! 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 Muito bem, Tuga! Bravo, Tuga! Bravo! Muito bem, Tuga! Anda, Tuga, última ronda. Força! É a última, Tuga! Bora, vai, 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 vai! Vai, vai! Isto, está muito aí para ali! Não vai para aí, vai para o B, caralho! É no B que estão aí, ó! No minimapa, B! É no B! No B que está bomba! Está no B, estão aí dois! Ele está andando de costas! Oh, não fui eu que disparou. Ai. Muito bom, muito bom. Ixi. Capotas flames. Levantar a bomba não. Ah. Assim. Só o Tuga que está sozinho. Então tu não vê. Oh mano. Olha, tá tu não vê. Está aqui. Ali um. Ali um no mid. Há um no mid ali. Já foste. Olha assim, e ele perder já não perde. Ou ganha ou empata. Ou ganha ou empata. Portanto, o que será que vai ganhar? Pensando, a capa. Que hoje não tem arma. Já acabou, alto, alto. Já acabou, como está, estou a ver um bocadinho atrasado. Para lá aqui convidar o teu HP. Convidar para jogar. Quer dizer, ele vai atender, né? Né, cara, né? Né? Vai-se atender, né? Não te vai convidar, né? Mano, atende. Toi! Toi! Não, i! Claro que estou, mano. Aceita aí para fazer-me um vezão. Sim, já fica. Já que está no CS.
Faço já no CS. Então, ficou, mano, ficou 13, ou foi 13 ou 14, mas acho que foi 13. 13. Yeah, 13, 13, 16. Parece que eu estive a ver, um bocado. Já, yeah, olhei agora, estou a ver agora live. Estou a ver outra vez. E tu mandaste força, eu vi ali. E já não respondi porque estava a jogar, né? Sim. Ué, está tu? E tu? Estavam todos no B e tu aí para o A. Quanto estão? Mais metade da equipa aí para um site, vai tu para o outro, que o outro estava sozinho e foi aí que plantaram a bomba. E estavas aí para o A. Para o A não, estavas no A e estavam todos no B. Ninguém estava no B, ninguém. Ora, vou tirar aqui os votos. Mano, um gajo que era outro tipo de jogador português e agora deixa numa com uma amiga, tá, e pronto, e agora ele pergunta-me agora, vais para outro copo e disse que não, agora não. Estou aqui à tua espera. Ó, de vez em quando aparece este erro. Errou! Que o CS que não responde, mas isso é um bug qualquer, acontece também. Agora não, mas antes aparecia. Não sei o que é que se passa. Ah, também. Não é muita importância, é Mas isso. tu estás a entrar, não sabes? No CS não, na partida, já entrei. Espera aí que deixe-me saber uma coisa, não mate já. Ele Nem mandou-me sei onde é mensagem. que estás. Oh, sério. Ele vai para o Paladino. Ah, mano, então O quê? deixa-me ter calma. Mano, já me estás a matar. Espera aí, já estás ali. Espera, deixa-me responder ao amigo. Ah, meu, então não é, que é para jogar. Aí, deixa-me responder. O que é que eu disse? Não posso responder agora? Live, lá vai lá. Live é live. Ei, mano, pensei que ainda não podia. Agora já volto. Esquece-me de avisar. Não faz mal, não tem, portanto. Não há problema. Bem, onde é que estás? Mas olha, porquê é que escolheste este mapa? Mas não sei nada onde dá value. Eu também não, por isso mesmo é que escolhi. Não és, não és. Não és mesmo. Não, eu é que treinei. No scope! No scope! A sério, foi mesmo no scope! Tá bem, calma. Nunca fiz um. Aí, espera aí, que ainda está. Me escararam agora. Ai! E tu saltaste. Opa, a mira já estava na tua cabeça. Deixa-me ir para a minha base, senão estou muito perto. Aí então, o que é que eu disse? Já foste? Não reparaste que estás aí para a tua volta? Pior que isso teve. Eu vou fazer um vídeo daqui a bocado, vou gravar o vídeo então sobre aquele que sabes, né? Nova DLC. Oh mano, a mira está sempre na tua cabeça. E mesmo assim, morre. Como é que eu falhei? Andar. Ah. Tu mandaste para a cabeça e não foi headshot? Não mandei para a cabeça. Ah, foi? Eu apareci. Foi? É que isso foi? Vamos lá morrer, queres ver? E tu saltas? Também saltas? Ai, meu Deus! Mas no teu caso não é o suficiente. Oh mano! Acertei! Como assim? Não, estou só, já vou morrer, que eu estou aqui a recarregar. Espera agora. O que é que eu disse?
E coçar o nariz, não é? Que é preciso, de vez em quando. Já nariz, coçar o nariz, então não há. Olha. Ai, vou morrer agora, quer ver? Ai, moço. É por isso, pá. Sabia. E não és bondade, eu. Ah. Não, eu é que tenho bons reflexos. Então, estava a esperar que o tempo acabasse. E vai acabar. Boa sorte, Tuga. Vou perder. Faz nada. Bora lá ligar o Alec. Aqui a ligar o Alec. É o shit. Para eu saber exatamente onde é que tu estás. Cabeça e tudo. Eu não disse? Ai, meu Deus, vou morrer agora, quer ver? Como? Ei, como é que eu também não te acertei? Oh, merda! Eu disse que liguei o Alec, não disse? Eu não disse que liguei o Alec. Então, não estás daquele lado e daquele lado? Parece que também não. Olha, o Itch fez um vídeo da nova atualização. Mega atualização, foi o título. Não, o título não, não foi isso. Foi. Que a puta da atualização, maninho! Ei, mano, perdi um bocado de vida, já fui. Sério? Aí, onde é que estava? No outro lado, do outro lado, não olhaste? Deixa-me ver aqui. O que Ah, é? a minha morte. A tua quê? A A minha morte. tua morte? Então, mas achas que cheguei bem, não? Claro que não, já não sou uma voz. Está a ligar o Alec. Está ligado. Ei, foda-se, que Eu disse, liguei o Alec. sei o que Eu é. farto de dizer. Outra vez, é um chip para saber exatamente onde tu estás. Eu consigo te ver tipo através de paredes, portas. Não interessa isso. Já me deste a vista neste momento? Não foi? Pois agora já. Ei, pô. Eu disse, eu liguei o Alec. Olha, não vou compro. Não vou compro. Não vais jogar combo nesta live? Não. Que tipo, tinha uma pessoa que disse que queria fazer comp. Não está online, logo, se não está online. E o Fallen estava a ver se ele vinha ou não. E não vem logo. E não vem logo. Não vou estar a fazer um comp. Que eu gosto de estar a fazer comps com o máximo de pessoas da equipa possível que eu conheço. Assim, É que assim eu sei como é que eles jogam, há comunicação. Porque eu não conheço o teu amigo português? Tu não viste como é que ele jogava? Não. Já agora, desde quando é que ele é teu amigo? Não conheço lá nenhum. Amigo, adicionei a. Português, português. Ele se calhar está em Espanha. Então, não é muito difícil. Basta falar brasileiro. Já fala metade português. Ouviste o que eu disse? Ouviste o que eu disse? Tem um Alec. Qual é que também tem essa força? É que tipo, tu matas-me muito rápido. Não. Caralho.
Já foi, agora é que já foi. Oi? Não! E quem me dera conseguir fazer um. No scope, no scope. Se tu não saltasses, se tu não saltasses, não levavas com o no scope. Estavas a saltar, levavas no scope. Deixa eu ver. Ei, que puta do no scope. Foi no pé ou na perna? É, foi no pé, mais ou menos. No pé. E tu? E tu parecia que estavas a dançar balé? Realmente, primeira vez na vida, já está 7-1, meu Deus, que mal. Preciso de skin para jogar com AD. Assina o jogo. Assina o jogo, mano! Caraca, velho! Olha, já troquei a skin da revolver para a skin, para uma skin para a mata-patos. Só que também tem que esperar 15 dias. Atrás de ti. Esquece-me que eu posso ver a live e posso ver onde estás. Ah, não podes, que a live não está a nenhuma dar em direito, está atrasado. Pois é. Pensei que não vias. Eu disse, preciso de skins para jogar com a dor. Foda-se, pensei que não conseguias ver, eu já tinha a mira apontada para a tua cabeça. Conseguias ver? Bora! Assim, vai ser um bocado complicado que eu vou estar a gravar o vídeo e depois vai dar a falar, mas não. É, mas. É preciso. Que é que se passou com o meu monitor? O que é que aconteceu na live? Nada. Não, o meu monitor tipo foi abaixo, é neto? Foi abaixo? Tipo foi abaixo, aqui diz a correr um erro ou. Olha, espera um bocado. Olha, a minha net deixou de funcionar. Que merda, mano. Deixa eu ver aqui. Olha, sério. Minha net deixou mesmo de funcionar. Minha continua igual. Deixa eu ver. Oh, aparece aqui. Veja este vídeo no YouTube. Prepara-te a ativar a reprodução neste. Noutro chat. Está bem. Eu até vou. Eu vou ver, peraí. Ok. Sim. Tem certeza? Tenho certeza. O ícone da net ali ainda. Pois está, mas foi abaixo a net. Eu queria saber porquê. Deixa eu ver. Espera, mas se foi abaixo, como é que eu estou a falar contigo no momento? Pois, a live está a dar agora. Clique. Pera. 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 Já tá. Bora. Já posso? Mataste? Vou entrar outra vez. O que é? Sei isto? Não, quer dizer, não sei isto. Saiu automaticamente, sim. Oh! Ah, não! Vamos começar de novo. Porquê? Ainda perguntas? Assim, não tenho culpa. Isto eu juro que não. Eu estava parado. Isto saiu automaticamente. Bora. Convidei-te. Então pronto, entra. Toca aqui. MP. MP. Não começou de novo. Não? Não começou de novo? Eu acho que começou. Pois tu cometeste. E como é que eu meto isso? Ou não? Tá bem, não tem que fazer.
Jesus do céu. Ai, mano, que merda. Ai, Jesus do céu. Que bosta. É, eu não consegui apanhar. Fogo. Anda aqui, eu vou-te matar à minha beira. Eu quero a tua skin, eu quero a tua skin. Eu preciso de skin para jogar. Ai, dá, dá. Eu quero a tua skin. Aí, ver? Eu disse, obrigado, muito obrigado pela skin, muito obrigado, muito obrigado, muito obrigado, mano, muito obrigado, cadu. É Safari Mesh? A tua skin é uma Safari Mesh? Oh, mano, ainda agora apanhei na skin. Ah, olha, tu ali já. Ah, a mira já está na tua cabeça. Pelo menos está aqui no chão, mas que já não é mal. Fogo. Relaxa, isto morde tanto tempo para iniciar. Estamos a jogar outra vez por causa de problemas técnicos. Ai meu Deus, era tão lindo esta kill. Obrigado, muito obrigado. És muito amável. Acho que sim. Olha. Pá! No scope. Não. Oh, mano! Meu, quando eu estava a te esperar, tu abaixas-te! Foda-se! Ai, eu vou-te mandar uma kill agora! Que até vais ficar toda mamada! Queres ver? Ora bem, faca logo! Obrigado pela skin. Olha, fiquei a 7, fiquei a soro. Ah, a que eu fiz foi para te matar, que eu estava a 7. Andei-te no scope. Eu já tenho skin. Já tenho skin. E três pessoas a ver, pessoal, vão arrebentar o like. Digam aí se gostam da foto de perfil e da foto de capa. Que já agora, para mostrar, é esta foto, é esta foto. Esta foto aqui. Para lá. No meu canal. Oh. Estás lá em cima. Foi não que tu caíste cá para baixo. O que é que é isso? O que é que é morrer. Mano, onde é que tu estás? Andas aí na tua base às voltas. Achas que foi no scope? Talvez. Eu acho que não. Oh, olha aí, olha aí, olha aí. Oh. E? Não, não e?
Interamiri, pá! Será que o Togep vai sobreviver a este ataque? Sarda! Sarda! Tá feito! Objetivo concluído tanto aqui como no CS exclusivo. Já está exclusivo, já tem 7 mil coins. Aqui. Era bom, não era? Queria, não querias? Ah, não, se isso ainda eras. Ai, menino feio. Como eu disse, menino feio. Estás a ser asneiras. Disseste. Disseste. Que a puta. Que eu saiba, isso é uma asneira. Ai, disseste. Ai, disseste. Caralho, foda-se. E tanta, olha, tem tanta merda ligada. Bom dia, meu amigo, hein? Tudo bem? Tudo bem? Quê? No teu não, agora o meu, não sei que eu não estou a ouvir a live, estou a ver, mas a ouvir não. Olha, estás a ver a skin da USP? A skin do USP? A minha? Pronto. Eu vi uma skin igual. Para tipo, para uma arma que é tipo AW. Tipo, é uma daquelas armas tipo AW que tens tipo uma recarga e podes parar à vontade. Não tens que esperar. Tum, tch, tch. Não é? É tum, tum, tum. Sei qual é, eu acho que sei qual é. Prontos, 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 há uma skin assim. Acho que eu compro, eu acho que estava um gajo atualizá-la. Skin de tudo. Porra, como é que tu meteste? Ah, pá. Eu estou no mesmo sítio, eu estou no mesmo sítio. Preparar? Sim. Não, para jogar GTA 5 já vai acabar. GTA 5, olha, e se o dinheiro for todo abaixo? Não sei, vamos ver. Vamos verificar isso daqui a um bocado. Daqui a alguns segundos, porque isto vai demorar segundos, não é? Morrer é muito fácil. Oi? Ah, estás ali. Obrigado pela skin, és muito amável. Olha tu aqui, aqui. Tenho um sentimento que estás aqui. Só não disparo porque não consigo. Ah! Soube tão bem. Ir à casa de banho. Estás em cima. Como é que falhei? É, vou ficar sem skin agora. Ah.
E agora? Ixi, de chover já passou para sol. Ah. E olha, e aquela, a pessoa, eu não vou ser aqui o nome, não é? Está ali, não sei se está a olhar para mim. Agora estou ali. Que bosta. Olá. Adeus. Como? Como? Exato. Eu também digo o mesmo. Ah. Bosta. Obrigado pela skin, outra vez. Uma bosta skin. Mais duas rondas, já foste. Quem será que vai ganhar? Tuga? Ou 20? O que é que será? Quem será? Façam as suas apostas. Cheats! Outra vez com isso? Ah, é feio. Vou perder a minha saquena. E aí? E o Bito? Quando estava a meter a mira para ti, o que é que tu fazes? Disparas. Claro. Dá para disparar. Não. Não. Deus está todo contente, vais ganhar. Ei, nunca vi agora. Anda cá, anda cá, anda cá, anda cá, anda cá. Estou a chegar. Ah, o bicho me pulou aqui. Ei, mano. Pelo buraquinho, o buraquinho de quem, né? Não sei. Caixas? Ora, Tuga, Tuga! Olha, estou ali, Tuga! Queria, não querias? Desculpa, sério. Ai, meu Deus. Mas tu cagaste todo! Ah, claro, então parece-me abrir. Não caguei sem muito, mas caguei. Não queres mudar de cuecas? Não, é X. Isto tu próprio admitiste que utilizas cuecas. Não, são boxers. Ah, agora disseste cuecas, portanto. Oh, não está bem. Pronto. Brum, brum, brum. Aí. Oh amigo! Oh amigo! Fuck! Ai, ia-te matar de faca, eu não te acertei, foi não! Não, por acaso não. Acerto, estás em alta voz! Sim, estás em alta voz! Sim, eu consigo ouvir a minha voz! Eco, eco, eco! Em alta. Eu não estou a perceber, Zé. Vamos lá para a última para morrer. Que já jogou. Ah, estou a morrer. Pronto, yay! Yupi, vamos chegar até a GTA 5, um mega update que há. Bora lá jogar, my friend. Bora lá. Mas primeiro tenho que fazer aqui uma coisa. Era aqui recarregar. E parece que está tudo. Ainda ninguém está a jogar. Que tipo? Isto, pois é. Isto ainda está instalado. Aí, pois tá, tem que fazer isso primeiro. Isto, pois é. Está a cantar aqui naqueles sites inapropriados. Ui, ui, eu vi bem. Não. Eu não vi bem. Eu não vi bem. Já estou entrando no GTA. O teu está preto, o meu tá branco. O que é? Está a falar de que é? Estou carregando o GTA. Já está.
É bom que estás a comer? É boa a batata frita? Porque é uma das únicas coisas crocantes que tu comes. Or, or, or. Que me dou, mas é quem? E, mano, tanta gente na casa do Vesqui. A Miss, o pai dele, o Jamie, o Flecha, o Legend Boy, o Tiago que ali com uma garrafa de vinho, meu mamão, a mãe dele, o Centric, o It, o primo não, o irmão do Ruben, o Ruben, tá toda a gente, gata, tá tudo. E tá carregando. Não. Deixa eu ver aqui. Aneline, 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 Aneline. Aneline. Eu não quero saber qual é que é a versão. Ei, só está uma pessoa a ver. Quem é que é tu, cara? Olha aqui, olha aqui. GTA 5 online. Para você, desconto em pacotes. Megalodon, tipo pacote e tubarão-baleia. Yeah. Não és tu, não és tu. Não és tu. Enquanto está aqui a entrar, eu estou aqui no FB, não é? No FB não, no Insta. Ixi. O Chip 7, isto tem uns teclados de gaming. Está muito, está poucas pessoas a ver. Não está ninguém a ver praticamente. Fogo! Opa! A sério? Serious? Serious, guys? Serious? Serious, guys? Serious? Agora, tanto tempo aqui a entrar. Tanto tempo. E aí, mano. Que multimédia? Nichols? Que? Isso, multimédia? Nichols? Olha. Óculos 3D. Óculos de realidade virtual. Tu queres saber o preço deles? Queres? Tem mesmo certeza? Da Thirst? 21€. Queres comprar? Eu compro. Os meus custaram 15€. Eu ontem passei ao lado duas vezes do coisinho. É que se chama? É, percebi tudo. Eu sei. Já entraste? Olá. Eu vou ao nosso e-mail, vou ao nosso, mas não é sempre. Minhas, fogo, mano, onde é que creves? O GDA deve querer bifes. Estás-te a rir? Também queres bifes? Também queres bifes? É bife, um menino que é bife? É bife? Bife de porco? Bife de leitão? És tu que estás a ver a live ou sei isto? Ei, então és só tu que estás a ver? Serious, serious fucker! Fuck! Yeah. Olha, a Sabrina Carpenter fez anos. Já entraste? Eu ainda estou aqui a entrar. Meus carros têm? Tem algum carro novo? Ei, eu gostava de ter ido a Lisboa no fim de semana passado. Para ir à vídeo.
E olha, estiver a jogar lá a paintball e com armas de airsoft. Logo o Bernardo Almeida e o outro, não me esqueci do nome. Estiveram lá, deixa eu ver aqui o nome. E o Tiago Ramos estiveram lá. Mano! Sério? Há 3 novos? Vou comprá-los, mas. E olha, e dinheiro tens? Dinheiro tens? Quanto? 5 bilhões, Chita? Esquece! De carro com o Vin Diesel tendo o Forza 8. Olha, esquece o carro. Nunca vi um carro assim. Ele ainda tem tramo no GTA. Então, está aqui no YouTube. Estou a falar contigo. Tá, a Steam está ligada. Pois é. A música já parou logo. Posso fechar a música? Não é? Ó, música. Fechada. E o OBS. Deixa eu ver a Steam. Está ninguém on? Carregar. Não está ninguém a jogar. Não, toca voltar para o GTA 5. Oh, mano. Diz. Oi, Mariana, tudo? Vamos. Não tenho tempo. Eu também. Subscreve aí a Mariana PT. E já entrei, já entrei, já entrei. Ui, bora, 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 amigo. Deixa eu ver aqui. Ui, deixa-me ver aqui. Assim, aviões novos. Há aqui quatro tipos de aviões. Só que assim, eu quero helicópteros. Helicóptero mesmo e não aviões. Há um helicóptero novo, acho eu. O Savage. Ora bem, aqui não tem nada. Aqui não tem nada. Olha, mudou! Ei, esquece este carro! Ei, vou comprar este avião! É mesmo lindo! Ei, esquece de comprar agora mesmo! Não vendi, falha de compra! Não tenho. Onde é que vou guardar isto? Miss Bank? Não, Miss Bank não é aqui. Aqui no Maze Bank, entrar. Ah, hangares, aparece aqui. Obrigado, Mariana. É assim, claro que vou comprar no aeroporto, não é? Vou comprar aqui. Ixi, meu Deus! Iluminação, estilo. Estilo. Mas é no sol, sim. É fixe essa cena só. Vou escolher isto aqui. Não é da nossa turma, não te preocupes. Sim, eu conheço a Mariana, essa Mariana. Conheço o nome. Escritório. Não, não é este que é o mais moderno. Alojamento. Claro, alojamento, claro. Não é que claro. Para aqui. Oficina, claro que vou meter uma oficina aqui, não é? É preciso. Não é? Comprar. Vou gastar 3 milhões e meio. Já está. Agora já comprei. Agora vem aqui. Não, aqui viagens. Elite. Aqui está o que eu quero. Comprar. Vendido. Muito obrigado. Ah? Vim comprar isso. Assim, eu queria. Acho que não está aqui. Eu quero.
que eu quero? Acho que não está aqui. Deixa eu ver. Assim, eu queria aquele helicóptero que estava. Que disse, sabe? Sim. Mas não está aqui, não tem. Aqui novos helicópteros. Vem para comprar isto aqui, que é? Assim, é suposto ser. Vou comprar este carro, tem aqui um estilo todo fixe. Este carro não. E carros, há? Aonde? No Legendary, aqui. Encomendar o carro. Peraí, 3. Não era para garagem 3, acho. E qual é o outro carro? Onde é que está? É no Venice? Aqui no Vapid. O outro? Sim, já sei. Porque assim, queria ver se tinha no Venice. Para tornar mesmo lá, ficar mesmo. E não dá para tornar no Venice? Vou comprar. Se der, melhor. Se não der, paciência. Olha, há motas novas. Há motas também. Há motas. Quer dizer, parece-me ser novas. Oh, mas deixa lá. Ora. Bora lá, confirmação. Uff, chegou os meus aviõezinhos. Só que eu não sei sair daqui. Oh, Ron, cala-te. Mano. Eu não sei o caminho. Aqui. Não, o quê? Não, é que apareceu-me. Bora lá. Pois é, também acho. Também acho, pois é. Só que aqui é ligar um mecânico. Não vê que eles estão disponíveis para compra, está bem. Quê? Ok. Mano, vou mandar vir meu ocelote. Que tipo? Bora, carro. Tá ali o meu ocelotezinho. Aqui vou até a minha garagem. Ei, para de comer. Tens, não comas. Que não tens culpa de tu estás a comer. Essa é boa, é. Ora, ok, para a cidade que vou agora ver os helicópteros novos que comprei. Onde é que tu vais? Não tenho calma nada. Não sei, não me disseste ainda. Onde é que tu vais, tu, cara? Cenas aqui, posso saber? Ah, como era verdade, está bem. Para lá. Tchá. E. Prova. Mega Jump. Rola o carro. Sim, acelera para a frente. Bora. E mano, onde é que o que eu tenho que andar? Até buga. Vou ver se é igual. Hashtag da escapa. E controlo o carro. Não. Bora. Bora. Se tivesse aqui uma rampa.
tem crava, isto até encrava. Olham para isto, bugado. Bugado por todos os lados. Ixi, mano. Carro direito, carro direito. E bora. Bora, bora. E tchau. Toca. Ir. Ixi, mas eu andar em alta velocidade. Mas eu andar em alta velocidade, ninguém me para. Era um preço, esquece. Esquece de andar aqui com o slot ao máximo, esquece, ninguém me para. Não, que este carro felizmente vira bem. Eu trago quando vejo carro. Hã? Ou ao aeroporto, ver o que eu encomendei. Grava. Eu já li um helicóptero da Wolf aqui. E olha, acho que cá um cheater aqui, mandou bombas. E eu, mano, sai daqui que eu estou aqui a fugir. E também acho que. Vê? Olha bem. Olha, ali um carro que tipo é cheater aquele. E ele está a mandar. E ele está a mandar nades. Sabes o que é nades, não sabes? Pronto, ele está a mandar nades. Em modo passivo. Sei que é cheats. Ora bem. Vou lá entrar para ver os helicópteros. Ah. Não? Não está bem. Deixa eu aqui entrar no meu hangar cheio de estilo aqui. Tum, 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 tum. Andar cheio de estilo aqui. Ixi, mano. Esquece. Esquece. Deixa olha aqui. O quê? Olha logo aqui que. Olha, há pessoas mortas e tudo. Há gente do FBI morto. No hangar. Sim, camarada. E eles morreram aqui. Ixi. Morreram. E se fizer alguma vistoria, você aí se junta a eles. Ah. Vai dar uma live, meu irmão. Meu irmão de Deus. Olha o Ron aqui, olha o Ron a meter medo às pessoas. Olha o Ron a meter pessoas, a meter medo às pessoas. Ele vai olhar para trás, ui, e ele com uma arma na mão. Olha o meu helicóptero ali atrás, esquece, esquece. Oh mano, para de falar. Estás a ver, 4 pessoas passaram para 2 pessoas. Ninguém quer te ouvir falar. Ah, mano, despacha daí. Aqui na próxima voz dele é um bocadinho irritado. Um bocadinho só. Um bocadinho só, um bocadinho. Estava sozinho, ainda bem. Agora cala-te, mano. Olha, tu quando entrar no teu hangar. Ixi. Mano, para de falar, ainda por cima não consigo passar à frente. Isso é a comer sanduíche. Mano, e este agora é mesmo confuso a falar. Se tu ouves ele a falar, tu não vais perceber. Puta danada que ele está a dizer nesta parte. Não, é que nem apercebeu por estar em inglês. Tem legendas em baixo. Mesmo assim eu percebo inglês. É tipo. Aquele. Não percebi o que ele disse. Surprise, motherfucker.
Ei, só agora é que me vais fazer a visita guiada. Só agora. Até vou tirar as fones. Em cima é o meu escritório. Já percebi. O meu escritório todo moderno. Olha, já agora na minha escola. Como é que eu amanhã vou? Sabes que tem duas ou três salas com os melhores PCs que há no mundo. Sim, da Apple. E daqueles tipo monitores que é tipo computadores. Nem é portátil, é mesmo computador, vias de computadores. Ei, ei! Ei, ei! Sujou-me o meu quarto todo! E aqui um quarto eu meti caixas de pizza, garrafas de cerveja, latas de cerveja, tudo no chão. E depois não arruma. Olha agora na live. É bem limpo. Olha, acho que está a acabar, acho que está a acabar. Acho que está, né? Ah, chama Charlie, aquele. Olha, tu vais ter um tipo ajudante chamado Charlie. É o Charlie Brown. Oh, mano, para falar! Ele é por cima de eu ajudá-lo a levar os corpos com tiros na nuca. Ah, finalmente, vai agora embora. Ele vai embora agora. Vai entrar na avioneta. Fecha a porta, fecha a porta. Fechou agora a porta, já está a andar. É, como é que ele vai andar direito se a porta está fechada? Oh, levanta o voo. Oh, mano. Mas ainda. Ah, já estou aqui. E já. Aí está ali. Aí, esquece. Esquece. Oh, olha, e na minha live. Já estou a entrar tipo num avião. Os novos têm tipo. Tipo aquela coisinha em cima, tipo para planar. Esquece para. Olha, esquece. E está a chover. Ui, é mesmo fixe. Ih, já levantou o voo. Ih, já é mesmo fixe. Sabiam? É um bocadinho. É fácil e difícil controlar ao mesmo tempo. Mas é preciso esquecer que está a chover. Ei, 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 ei. Eu não consigo voltar. Eu não consigo virar. Ixi, que lento que isto a virar é. E a mano, vira. E aterrar? Como é que eu vou aterrar isto? Só se ver a live. Olha um cargo-bob ali. Um gajo pegou num cargo-bob. Ixi, já estou a aterrar. Já estou dentro do hangar. Já entrei. Olha, está a chover. Olha, e os aviões entraram tipo no hangar? Isso é mesmo top. Este é o avião que me dá mais gosto em andar. Ui, dá para modificar a aeronave? Aqui! Ui, dá para tunar helicópteros e aviões? Não. Motor máximo. Controlo. Controle de corrida, não é? Estampa. Ux, isto dá para meter estampa. Esquece. Olha só, Rui, deixa-me, vou ver muito a começar. A música já estava aqui prontinha. Vais começar agora lá? Deixa começar tudo Espera aqui. aqui. Pintura. Não. Hélices. Pode estar. Ui, dá para meter armas. Esquece. Não, não é isto que eu queria fazer. Olha, meti-me metralhadoras. Olha esta, esquece. E olha-me para este. Esquece. Olha-me para isto. Olha, não tem bico. O avião não tem bico. Um bico? Sim, não tem tipo bico que os aviões normais têm.
Deixa eu ver, será que dá para modificar? Dá para modificar, blindagem máximo, não é? Isto é que às vezes buga. Mas olha, Rui, deixa-me começar, senão. Está tudo direito. Acho que está Motor tudo. máximo, motor não é? Tem que ser no máximo. Controlo. Corrida. Começar então isto. Ó Madruguete, eu não gasto dinheiro na atualização, é gratuito. Estampa, estampa num avião. Agora posso começar ou não? Para mim, pode. Vou começar agora. Ora, boas, pessoal. Sejam bem-vindos a mais uma live. Pessoal, vamos aqui para o GTA V. Vamos dar aqui a musiquinha. Acerto, estás em live? Claro, mano. Sério? Pessoal, Pintura, ai, armas, armas, mísseis, mísseis, ish, mísseis, um avião com mísseis, olha, um avião de guerra com mísseis. Bora. Sair do hangar, ish, até vou ver. Era o teu gapeta, tá online. Eu sou pobre, um dia, olha. Assim, não és tu. Esquece, esquece, ish, este avião é mesmo top. É mesmo top. deixa-me apresentar-te às pessoas. Pessoal, está aqui o 24. Como é que se manda mísseis? Não é mísseis nada, não é mísseis, isso. É metralhadoras. Ush, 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 controla, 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 controla! E foi para aí o avião, olha, esquece! Esquece, olha, é muito difícil controlar o avião. Olha, eu já mandei o avião tomar banho. O meu avião já foi tomar banho. Madruguete, assim. Há cheats para o GTA, e eu tenho cheats, mesmo com a atualização, eu não perdi isto. Não é, Tuga? Só que agora, sabes o que é que vou fazer? Vou ligar aos seguros para meter o meu helicóptero lá dentro. É o melhor que se tem a fazer. Já está. Agora vou tunar os carros. Entrei agora no aeroporto. Vou tunar os carros. Vamos já mostrar o que é que saiu. Ok, entrei agora. O que é que isso aí, mano? Cheats, como assim? Cheats? Como é que é isso? Olha, podes meter o dinheiro que tu quiseres, o XP que tu quiseres. Oh, mano, é assim. Eu sou rico aqui. Sou bilionário. Eu tenho 4 bilhões. 4 bilhões, fogo, era bom. 400 milhões no GTA. E foi o Tuga que me fez tudo. Não, não fez. Mas foi ele que me disse como é que se fazia assim. Não, não, Madruguete, tu não és banido. Não és banido, que eu já tenho isto há mais. Diz, fala, Toga, tu é que percebes isto, caralho. Opa! Não era isso. Não, eu estava a querer falar aqui na Ah, fala, Tony, fala! live. Vocês podem ver, saíram aqui estes três helicópteros. Vou mostrar aqui o que saiu aqui mais. Ó, saiu aqui também este carro novo, o Está Vasco. na minha ação? Está na minha ação? Eu não, acho que não. Não, ispa. Então, isso aqui carro. Queres que não está nada? Não, aqui é escritório mesmo. E aqui também, pessoal, aqui tem um novo. Olha, espera aí, eu não, não. Tu estás a ver a minha live? Eu agora não. Mas tipo, no início, tu conseguias ouvir tu a falar? Não, eu não consegui ouvir porque eu não tinha o áudio. Oh, é que assim, aqui o Madruguete está a dizer que. Não está a ouvir a falar? Espera aí. Assim está melhor, vê se dá a senha. Fala aí. Boas. Tá. Acho que já está direito. Mano. Olha, eu peguei num descapotável a chover. Ei, Qual? espera aí, espera aí. Olha, peguei. Ora bem, aqui na Venice não saiu nada. Vocês podem ver, né? Não saiu absolutamente nada. Bora, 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 bora. Pronto, Abre o eu comecei portão, a abre o tunar, portão. pessoal. Pessoal, a primeira coisa que vou comprar vai ser aqui este carro novo, o Grote. Acho que está resolvido, Madruguete. Encomendar. Garagem exclusiva 1. Mas está muito alto, Madruguete, o som. É que estiveste abaixo um bocadinho. Pronto, já está aqui. Ixi, olha, ali um que é suposto estar a matar todos.
Ok, não me matou, não me matou, é bom, é um bom começo. Não, tá bom, ok. Respeitado. A ver os comentários me ter reputado. Não, como outro sub perguntou, não dá para dropar dinheiro. Posso é dizer como é que se faz e tu próprio metes, mas não és banido, não dá para dropar dinheiro. Eu por acaso, só mesmo por acaso, já tentei. Só no offline dá, só no modo história é que dá. Vou lá para o meu escritório aqui. Podem ver aqui. Está a chover eu com o meu escritório. Vou procurar aqui. Estava aqui a procurar. Aí. Oh, Rom, está tudo, mano. Está tudo, Rom, hã? Liga aí. É mais para lá. Coitado do carro, que eu estou aqui a deslizar. Coitado do carro. Também está a chover e eu aqui com o carro a fazer drift. O carro nem anda direito. Assim, eu estou a vir aqui explosões. Estou a vir aqui explosões. Sim, eu estou a ver aqui o dois gajos. Não pode dar para ser banido. Não, o cheat não és banido, portanto está na boa, mano, né? Né, cara? É tu, Gap? É isso. Né, é na bé, mano. Esta aqui do coração. E olha aqui um dos novos carros que saiu. Da Legendary. Ixi, vou já tunado. Agora tenho que esperar. E já está confirmado. Olha, o carro é bem lindo, já está tunado. Que... É, e ela acelerar, esquece. E ela acelerar, esquece. Nunca visto um carro assim. Ih, mano, não era assim que, não era isso que eu queria fazer, pessoal. É super, esquece. Ó, blindagem máximo, não é? Ah. Vou aqui roubar um carrinho para ir buscar o carrinho novo. Então, entra aí, Zé. Mano, ah, finalmente. Freixos. Corrida. A sério. Para-choques. A sério, mano. A sério. Freixos? Não é freixos? Eita, mano. Pessoal, acho que o som do jogo está muito baixo. Bom, então motor. É máximo. Olha, não posso ligar a minha live, esse está baixo. Não. Anda lá. Eu não consigo. É. Eu não tenho três monitores, sabes isso, não sabes? Mas tens dois. Pronto, e um deles está a ver os comentários, outro estou a jogar. Tá bom, não podes ir ver agora rápido. Olha, vou jogar. Pronto, tá bom. Isto dourado, isto é assim dourado. Eu vou aumentar um bocado o som do jogo, mano. Oh mano, sabes como é que chama aqui um tubo de escape? Largo. Sério? Aham. Ai não, deve ser a música que está um bocado alta. Eu vou baixar um bocado a música, pessoal. Sim. Vou meter este. Trava em capô. Cozinha. O quê? Dá para meter estampa neste cabo? Deve dar. Dá que eu estou aqui. Ok. Sim, não tem muitas estampas de jeito. De jeito. Quem diz? Cura a minha livezinha, para aí pessoal. Man's crazy, deixa só acabar aqui a live e depois passo por lá, tá? Claro, que mano, não aqui nada de jeito. Sim, eu gosto deste. Mas também gosto deste. Oh, não vamos ter estampa. Placa. Antiforte, não dá para ver muito. Não dá para ver a placa. É assim, a cor. É, precisa ver a cor. Spoiler! Pessoal, vou chamar outro carro. Vou chamar aqui outro carro já agora. Este aqui. Que monstro! Este aqui. Eu até estou a gostar deste. Este spoiler aqui, pintura. Cor principal, vou meter um frescozinho. Este carro fica fixe preto. Deixa-me ver outros. Ver, não gosto muito. Olá. Amarelo. Azul. Bora entrar aqui nisto. Tem branco também. Tem branco. Entramos. Ok, deixa lá então lá para cima. Não tenho.
meus carros novos. Neste caso, neste caso ter o carro todo preto. Ok, que sabes. Cá está ele, pessoal, vocês podem ver aqui. Pois, preto aqui. Maravilhoso este carro, vocês podem ver. É maravilhoso. Claro. Tem uma problema que é por dentro, já agora. Oi, peraí. Ih, mano. Tem spoiler, já tem suspensão. Mínimo, claro, não é? Bora lá. Transmissão, corrida. Turbo, instalação. Bora lá, pessoal. Rodas, rodas. Pneus, melhorar. Pneus à prova de balas. Dó, é que nem muda mais nada. Janelas. Escuro mesmo. Deixa eu ver. Sair para o terraço. Para o terraço não, para o chão. Deixa eu ver aqui como é que está o carro. Eu é que não consigo ver aqui. Ver aqui o. Ver quantos chubos tem agora. Nem quantos. Nem quantos. O carro não é o carro mais rápido de sempre, não é? Não é o carro mais rápido de sempre este, não é? Mas tipo, acelera, não é mal acelerar. Não é mal acelerar. Vamos lá. Comprar aqui mais cedo. Travar, não é mal também é travar, portanto, é bom, é bom. Não é o carro mais rápido de sempre, não é? Claro. Mas é bom, é bom, não é mal. Estampas. Olha o carro que está a tornar. É o garoto, novo. O quem? É o novo. É o garoto que está a tornar? É? É. Acabei de o tornar mesmo agora. Que acabei mesmo de tornar? Já está a entrar na minha garagem, que eu tive a experimentar na rua um bocado. Já estou entrando. Beleza. Entrando aqui. No slot, aqui para ir fora. Toca ir buscar outro carro para tuná-lo. Está na 1. Está na 1, está na 1. E roupa, há alguma roupa nova? Pois, ainda vou ver, acho que sim. Tenho certeza. Vamos lá, pessoal. Spoiler. Ixi, aqui o carro, aqui o carro. É só Forza 8. Que, a sério? Tem um palpite que é. Não, é do 5, deixa eu ver. É sim. Eu vou tunar aqui. Isso é sim. É sim, parece que tem um motor potente. Parece. Acho que sim. She's a beauty. Parece. Blindagem máximo. Aqui demora meia hora. Freixo, corrida. Para choques. Could be not starting at all. Ui, até estou a gostar deste. Don't she look pretty? Traz aí, deixa-me ver. Aqui. Sem para-choques. Bora. Já sei, já tem um motor máximo aqui. Escapamento. Bora, pessoal. Vamos aqui acabar os meus escapamentos aqui do carro. Cá está ele. Aqui de corrida mesmo. Para lá, mas. Não, é fica feio. Grada. Pessoal. Parem só este monstrão, Zé. Capô. Pessoal, parece-me ser tão rápido. Aqui. Buzina, não vou mudar. Luz. Estampa, deixa eu ver aqui as estampas. Bom, vamos agora então tornar o outro para vir. Putz! Está fixe esse carro, obrigado madrugada. Bora! Vou meter aqui.
Ter aqui placa. Claro, não é? Minha placa personalizada para o principal, se for. Deixa-me ver. Este carro fica fixe branco. Assim. Já tem aquela cor branca ali. Por secundária. Nosso próximo carro, como podem ver. Por secundária, preto. E ver amarelo. O que é preto? Amarelo, é tudo amarelo. Ah, não, não passei com o carro. Vou experimentar amarelo. Isto é spoiler, esquece. Não, não. Assim, estou aqui um spoiler que eu até me dá gosto de ver. Saídas, saídas. Sim, saídas, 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 é. Teto. Sim, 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 sim. Don't she look pretty? Pintura, placa, estampa, luzes. Para meter aqui. Aqui. Cor, vou meter amarelo. Não, não. Chuva dourada aqui. Suspensão já está, transmissão. Agora, turbo, claro. Claro que vou criar o turbo. Não é? Nessa à prova de balas. Janelas, claro. Já está, já está. Saí com o carro. Ixi, olha, está mesmo top o carro. Achas? Olha, o meu está. Olha, vai ver a minha live. Assiste, sério, esquece. Até o Madruga XPT está a ser, está fixe esse carro. Amarelinho, amarelo e branco. Uxa. Mano, topzão, mano. Olha, que máquina. Pois é, obrigado, Madruga. Madruga. Estava a ser Madruga X, que é Madruga. Deixa eu ver como é que anda o carro. Este carro é bom para fazer drifts. Fazer aqui um salto, é fácil controlar o carro, vira bem o carro, utiliza um bocado, ok, graças, utiliza um bocado, utiliza, assim, não está mal. Deixa ver a tração dele, aceleração e tração. Aceleração, assim, não é melhor de todas, mas também. E um carro foi contra mim, é sério. Sério. Estava aqui a testar e ele foi contra mim. Está bem, deixa-me ver aqui. Tração. É. Não se pode dizer que é melhor de todos, não é? Ué, sim, ué, sim. Olha, já terminaste, tu não? Não. Não? Olha o Grotti. O Grotti já? Já, guardou no outro. E o outro carro, já? Não. Mas falta muito? Não. Estás em que categoria? Agora estou nas cores. Mas tipo. Estou assim, na cores. Íamos já testar. Quê? E íamos já testar os novos carros. É, mano, já. Então eu preciso testá-los em corridas, não acho? Ah, bem, tem calma, mas ainda não. Aqui é um carro. Aqui é o carrinho amarelo, desenho. Em baixo. Bora, spoiler. Deixem-me ver. Madruga, já estou. Há quanto tempo é que estou com os X? E tu também? Ele está a primeira, atenção, Madruga. Há quanto tempo? Mano, já me lembro, mano. Já há algum tempo, já. Sim, isso é verdade. Já há 2 semanas, por volta disso. Sim, sim, sim. Por volta de 2 semanas. Sim. E até tem sido fixe. Bicicletas, alguma coisa nova? E agora tem curiosidade? Não. Será que é? Não. Não. Barcos há? Quê? Barcos. Será? Acho que não. Não? É assim, também sabes que ainda vem o resto, não é? Sim, eu sei. Ou não é este? Pronto, já estou neste carrinho. Já? Já. Bora.
Não, espera aí, deixa-me ir buscar ali o. Vou ter que ir à loja de armas. De roupa, Olha. de roupa. Quero ver se há alguma coisa nova. Com certeza há. Vamos ver, Olha. pessoal. Não vai ser que espera um bocadinho. Estou aqui a tonar este carro. Ok. Este carro. Vou mandá-lo vir vermelho. Encomendar. Bora. Este como é carro? Vai ser para a garagem número 1. Hã? Sim, tá bom. Será entregue? Vou aqui para o meu escritório. Olá. Enquanto o carro não vem. E eu ainda vou tornar outro carro. Estou com sono. Sério? Acordar às 7 da manhã não é para todos. Não? Eu acordei às 7h13, por volta disso. Depois adormeci. Sabes a que horas é que eu acordei? Não. Às 7h20. Foi. Eu dormi muito, não? 5 minutos. Realmente, sim. Ora bem. Letra A. Ah, está aqui. Cá está. Acima da lei. Ui. Bem fixe, pessoal. O que é? A nova roupa? Assim. Quando vais atrás, aparece acima da lei. Corredor, eu não sabia. Está aqui outra Tem que corredor. entrar. E o Espera, meu carro demora corredor. muito. E o meu carro demora muito. Ah, está aqui outra, mano. Está aqui outra. Outra cena da. Do DLC. Ou duas Olha, coisas novas. agora não posso falar, sabes porquê? Não. Vou à casa de banho. Está-se bem. Pessoal, digam nos comentários qual é que eu escolhi. Eu escolho. E ninguém pode ver. Oh, não, minha não. Não sei lá qual é que vou. Oh, não. O que fazer, mano? Estou na casa do banho. Ora, Sério. já saí. Bom, comprei Assim, a nova demora roupa. muito o carro a ver. It's the general. Um bocado. Não, os carros moram, não é costume. Ah, já tá. Onde está Bora, agora onde a loja de bora, bora, bora tornar outro armas? carro. Armas, tenho certeza que não há novas. Vamos ver. Olha. Vixe. Uma pesquisa no YouTube. Nos X. Assim. É melhor eu fazer um vídeo com o meu tio Zex. Por quê? Assim, como é que ele pesquisa para meter, para ver o Zex no GTA? E aí, pois E é. para ver o é que eu What are we tenho, doing que não é today? banido. Assim, Por isso eu mesmo, é quero. preciso ser Anything I eu can do? ser eu a fazer. Anything at all? É que foste tu que viste o vídeo, nem fui eu. Pois foi. Comprar as cenas. Pronto, já está tudo cheio. Esquece! O que é Esquece que se este passou? carro! Looks almost as good as you. Traseiros! Eu não comprei isto. Esquece! Olha, saíram há pouco os X. Não. Quer dizer, o gajo que meteu o vídeo fez há quê? Duas Eu semanas? tenho. Assim, ele fez. E passado horas Life is descobrimos, hard when you can portanto, have anything. não foi? Acho que sim. This is the kind of engine I like to work on. Assim, eu já não lembro quando é que isto foi, não. Mas eu posso até ver o Big. Nice pipes. Assim, minha net está uma bosta. Está a sair pouca entrada. Está a sair pouca saída de vídeo, logo. O vídeo. É sim, eu acho que não sei nada, mas Não, tipo, diz aqui, baixa saída de vídeo, logo. Placa aqui. You've got an eye Antifoda. for this stuff. Pessoal, Pintura. acho que estas armas já havia. Não Pois. me lembro. Não sei, pessoal. Digam-me vocês aí nos comentários. Vou meter o carro branco, branco Girl is gelo. looking good. Tive uma ideia aqui ótima.
Que é? Pois, pô. Esquece. Laranja, onde é que está aqui? Laranja. Laranja, mais laranja. É, laranja que é tipo para ser. Ixi, mano. É, parece que não veio nada, assim, assim, armas novas acho que não veio. Não, não, oh, Mother Dead, tu és banido. Pronto, se fores banido, é só durante o mês, não és para sempre. É só, cheats. É só. É só. Assim, no meu caso foi um mês, mas depende, pode ser permanente. Sim, depende, só que assim, não ficas para sempre banido. É sim, mas ok, mas ela quer colocar estes cheats. É sim, eu não aconselho porque a versão é antiga. Olha, sabes onde é que o spoiler tem no carro que eu estou a tunar? Não. É em baixo. É no para-choques. Making decisions is stressful. Assim, eu não aconselho porque a versão. A versão de cheats é 1.40. Não, e nós estamos 1.40. Ai não! Não, esquece, o spoiler tem em cima, é, esquece. Eu vou comprar aqui, vocês estão a ver aí. Este aqui parece fixe, parece. Olha, até, acho que estou a gostar do carro, até. Bora lá, comprar isto também. Sim. Turbo. Pronto, claro. Já comprei. Não dá para meter estampa neste carro. Não tem nada de novo. Não dá mesmo, né? Transmissão corrida. Comprar isto agora. Vou meter aqui em luzes, kits, feito frente, trás e lados, cor. Branco não gosto muito. Laranja. Já fiz laranja, tem? Sério? Estou a gostar deste carro. Sim, para testar o carro. Vou sim para testar o carro. Olha, está fixe o carro. Eu cheguei a ver este carro no vídeo, num dos vídeos de Tiagovski. Já foi já há algum tempo, não é? Sim. Mas até parece que está fixe o carro. Então, sem ver. Pronto, mano, acho que já comprei tudo já. Acho que não tenho mais nada para comprar. Assim, há helicópteros e aviões também. Aviões, pronto. Sem ver a velocidade do carro. Pessoal, acho que já não há mais nada. O carro não é assim muito potente, não é? Deixa eu ver a tração. Vira bem o carro. Quer dizer, vira bem? Vira bem? Ah, mas deixa-me ver lá. Tração, como é que é? E o carro vou levantar agora. Tem a velocidade. Para! Então tá bom. Olha, bora fazer as corridas? Não, ainda não. Pô, então! Eu vou a Anger, lá como é que se chama. Ixi, a sério? Olha, que a minha live já tem 2 horas, eu queria... Olha, não tenho como, se fizeste primeiro do que eu. Ok, já está tudo confirmado, claro, acho eu. Assim, os helicópteros comprei todos, já não mais nada assim de novo. E corrida? Será que há alguma corrida nova? Sei lá, alguma coisa assim. Deixa eu ver aqui. Corridas acrobáticas? Não. Corridas, pelo menos corridas. Caralho, não. Para lá. Aqui está carros. Carro fixe, né? Mas olha, há aqui um cash hit na minha ação já. Há um gajo a pedir hits. Não. Lá em cima. Na 3, que eu quero ir buscar o carro. O carro novo que saiu, vou levá-lo até o aeroporto. No aeroporto vou andar lá em carro. É no aeroporto, onde está o teu hangar? Então é. Não é o mais perto, mas tipo. O meu está no. É para ser o mais original, tipo o hangar, onde é que está? No aeroporto. Onde está?
Foi. Para um gajo ali, ó. Não. Ei. Já foi para mim. Já. Poxa. Oh! Um carro apareceu à minha frente do nada. E do carro. Ok, para o hangar. O aeroporto. Olha lá. Vamos daqui uma rampa fazer aqui um jump. Bora! Bora! Bora da subida! Nem faltam 2 km para chegar. Para onde? Para chegar lá. O meu hangar. Tu tens um mapa? Tu tens apontado no GPS onde é que é o teu hangar? Claro, porquê? Não sabes onde é que ele é. Claro, eu vou no Porto de Sancudo. E sabes onde é que é isso? Não sabes? Não. Olha, isto é na... na tropa. Portanto, é para a tropa que tens que ir. Muito aí. Ora, isto abre, abre. Já foste. Meu hangar está ali. Ali um avião a jato, acho eu. Um Hydra, acho eu. Aquilo ali é um gajo que está ali. Onde ele está? Deixa eu ver. E a mano? Mas tem que subir isto. Bora lá. E depois é que tu vais sair. E o Ron vai estar-te a fazer uma. Uma visita guiada. E pois é. Ah, como entrar aqui? Vais perder 2 minutos ou mais. É mais 2 minutos. As 3 pessoas a ver, pessoal. Opa, mais. Eu preciso de mais pessoas. Para aqui. Vou testar aqui o novo helicóptero que tem aqui. Ah, Zé, vai, entra aí. Oh, o novo helicóptero que não tem hélice. Olha, é um helicóptero telecomandado. A sério? Eu não consigo entrar no helicóptero. É top, então. Olha, eu não consigo entrar no helicóptero, a sério. Eu tenho que entrar no helicóptero, será que pulou? Acho que sim. Oh. É tipo, não tem hélices. Saltamos a chegar ao hangar. Ok, chegamos agora. Meu. Oh. Você não pode entrar. Oh, tá bem. É uma visita guiada? Não, não podia entrar no hangar com o veículo. Ah. Bem, vou aqui ver assim. Estamos no hangar pela primeira vez, vamos ver como é que isto é, pessoal. E aí, mano, estão aqui 2 copos mortos. Bem, não é aqui, não é aqui. É aqui que tem o helicóptero que eu quero. Helicóptero não. Avião? É aqui que tem o Titã, é aqui mesmo. 2 milhões. Isto vai ficar onde? No meu hangar, não é? Aviãozinho. Boss. You seen the weaponized aircraft on Warsaw? And that's some hardware I'd like to work on. Tem alguma coisa? Lá em cima tem alguma coisa? Não sei.
Yeah, não dá para subir mais. E mano, tu em cima do meu hangar. Aqui dentro é o meu quarto. Ixi, olha, o meu quarto tem 4 portas. Porra. E aqui é o quê? Não estava à espera dessa. Aqui é tipo escritório. Mas o meu escritório não devia ser aqui. Será que é no outro lado? É capaz de ser no outro lado. Puxa, um paraquedas ali, no hangar. Olha, demoras. Sim. Ah, sim, então vou acabar a live. Tem lá culpa, meu. Tens de fazer isso. Tens. Já fizeste? É, vou já fazer mais. Já fiz, já estou. Já tenho aí carro, já fiz tudo. Mano, tu és rápido, eu não. O que é que queres que eu te diga? É, e a minha neta é uma boa. Este que bonito que é o meu escritório. A casa de banho aqui? A casa de banho aqui? Não. Ok, foi entregue. Entregue, muito bem, muito bom, muito bom, muito bom. Ali é o que? Aqui é tipo outro quarto que eu tenho aqui. Posso mudar de roupa e tudo aqui. É luxo! Ei mano, não era para subir? Eu não queria que tu subisses. Aqui não é nada. Vamos continuar a subir as escadas e ver por onde nos leva. Cuidado, bora. E continua a subir. Por onde é que estou subindo? Já estou em cima do hangar, esquece. E não dá para subir mais. Que pique, mano. Olá, pessoal. Olá, para de falar, Zé. Fogo. Não, ele não vai parar de falar. Já devias saber. Deixa. Olha o Charlie, quem é o Charlie? Acabei de dizer, acabei? Não, me disse. É sério, disseste, mas já não lembrava. É teu ajudante. Agora, toca a descer estas escadas todas. Sobes ou não? Sobes ou não é, descer? É, não é? Eu não fiz. Pessoal, podem seguir embora que isto não vou fazer nada de interessante. Pronto, já estamos aqui. E ver, será que consigo entrar no helicóptero? Se... Cá estamos nós, meu caro amigo. É que estes são os meus helicópteros? Não? Ah, estes são os meus veículos. Ih, pá, sei lá o que é que eu ia experimentar primeiro. Nem sei. Deixa eu ver o que é aquilo ali que está ali à frente. Não sei ver. Ok, não. Parece que eu ainda não tenho helicóptero comprado, mas vou comprá-lo agora, né? Comprar. Compra pendente. Vamos começar por isto. Vendido. Acabei de comprar. Agora. O que é isto? Não parece. Vou conduzir outra vez aquele helicóptero que é muito difícil de controlá-lo. Ah. Ai. Estou a subir para cima dele. Corrida. Já está tunado. E olha, mas. Boas, Henrique Rosa! Esquece este helicóptero, é um top! E é bom vê-lo! Bora lá! Hélices! Armas, armas. Nice car.
Olha, um NASCAR. Obrigado, mano. Parece que viste. Bora agora outro, vamos tornar os helicópteros todos, pessoal. Isso, sério? O que és que eu te digo? Eu tenho que fazer isso, né? Estou a mostrar a eles assim, né? Não tem que estão a ver. Talvez um. Ah, não estás a ver os comentários na tua live? Não. Já, ninguém mandou ainda. Bem, acabei de aterrar, só que estou um bocadinho longe. Ah, controle de corrida. Ei, é fixe, está a travar. Achas? Não, o que eu estou a conduzir é fixe. Pintura. Olha um aqui a matar-me. Agora que já foste, agora que me vou embora, meu. Olha que eu tenho paraquedas. Um a disparar, um gajo a disparar. É? Então vamos ver, então vamos ver. Pensa que eu não tenho armas. Isto aqui. Pensam. E as bolinhas que está pesando. As bolinhas, vai as bolinhas. Engraçado. As bolinhas? Porquê? Porque queres que vá a minha bolinha? Não sabe o que eu estou. Um gajo a seguir, irmão. Aparece, mete aqui à frente. Mete aqui à frente. Tchau, amigo. Olha, ficaste sem carro, tá? Ainda bem. Ainda bem que estás contente. Então, ele, tipo, eu parei para ele entrar. Ele saiu do carro mesmo. Olha o cargo vol, fica aqui enorme. Quer buscar? Dá um coisa que chamar. Ok, este aqui. Encheu aqui entrar cheio de estilo. Olha, depois de detonar isto tudo, vamos fazer então as corridas. Que? Tens piada de vez em quando? Não. Este aí, de vez em quando tem piada. Porquê? Isto aqui é um helicóptero. Porque eu já não quero fazer? Ah, não é isso? Vou tornar o carro. O helicóptero agora. Faz aí. Dá para tornar, não dá? Dá para tornar, não dá? Deixa eu mostrar ali. Aquele para que... Ah, dá. Blindagem. Ah, tem claro, não. Ui, arma, esquece. Minigun. Agora 50mm. Pintura. Ou só tipo, blindagem está. Motor máximo. Claro. Corrida, isto aqui, mesmo. Estampa. Não, impulso. Olha, sabes o que é que tem aqui? Não. Uma estampa do banco Flica. Sério? Uhum. Eu gosto assim. Em qual? Em qual? Quê? Em qual? Em qual o quê? Em qual é que é a estampa da Flica? Em qual é o É num helicóptero? Num pequenino. É aquele pequeníssimo mesmo, aquele tipo uma bola? Deve ser. Mas já tenho quase tudo. Mas ainda falta. Ok, fumaça verde. Bombas. Agora, sair do hangar. Vou sair de helicóptero. Estampa. Como é que... Ah, eu saio a voar do hangar. A sério? Uhum. E já estou aqui a voar. Mais mal saio do hangar. Já estou aqui a voar. O helicóptero. Tem boa estabilidade. Não estou a mexer. Tem boa estabilidade. O som é agradável de ouvir, a disparar. Aterrar.
É rápido a descer. Descer a aeronave. Controla, controla, controla. Acho que este aqui já está. Olha, vai explodir. Vou fugir antes que explodiu. Não, cometi suicídio. Ah. Olha, o helicóptero tipo estava deitado. Não se conseguia. Ah, foi destruída. Não é bom, é bom, é bom. Não é? Mecânico. Ah, não é um mecânico que eu tenho que chamar. É o seguros. Seguros. Hello, this is Morse Mutual Insurance. Ok. E o meu cargo bob é aquele, está ali. O que sabes? Pronto. Agora, olha, vou entrar aqui numa. Será que consigo? Eu não consigo, não consigo. E acabou. O que é que acabou? Tirar a nave. Ótimo, agora. O que falta mais? Acho que falta aquele ali ao fundo também. Estava a ver que não se ia destruir. Eu estava a ver que não se ia destruir o carro. Dos gajos que estavam aqui. Mataram-me. Tenho o Bofia. É assim. Olha, o meu irmão está a jogar. Olha a Bofia ali, olha a Bofia ali. Olha a Bofia ali, começa a descolar, descola, descola. E vai para o céu. E eu vou para a minha procura e eu vou voar. Claro. Uma estrela também não é muito preocupado. Pronto, sim. Agora falta. Falta uma. Tem uma Bofia. Oh, baixa a saída de vídeo, está aqui. Falta aqui? Lá baixa aqui? Baixa a saída de vídeo, que aparece aqui. No YouTube, da Nampa Live. É da net. Claro, essa não sabe. E este coisa. Está offline a minha live, a sério. Sério? Olha, sério. Vou ligar para a net outra vez. Eu não consigo estar em live. Não dá. Não dá mesmo. Estão três pessoas ali, dentro da minha casa. O Wi-Fi vai para ti, esquece-me de ver. O quê? Estás mother. O que é que disseste? O Fava disse-me hoje. Quem? Para meter. O Fava, um gajo que se juntou aqui. O Falão? Falão? Fava. Fava? Tava. Ele tem um nome Fava. Fala. Não, Fava. Fava PT. Rafa PT? Não, Fava PT. Oh, não conheço esse cara. Só estou uma pessoa a ver a minha live. Fava PT, não sei se não estás a ver a minha live, mas peço desculpa por ter visto. Explodi. Sem querer explodir. Olha, ele disse, Tuga, estás aí, mano? Oi, acho que vou vazar, responde. Depois ele disse, responde, vou vazar, esquece. E há mil vazar. Então, não respondeste? Mano, eu não estava a ver, eu não estava a ver os comentários, por causa da minha internet. Ah, devia estar a ver. Estava todo bugado. A minha também está aí, e achas que eu estou bom. Aqui, neste caso, não consigo ver a minha live. E mesmo se conseguisse ver, tava, era só 144. Mano. E não venhas com a desculpa que não tenho outro monitor. Isso é fácil de se arranjar. Basta meter-se o telemóvel num tablet e ver os comentários. Opa, eu já disse que não consegui, estava a bugar toda a net, tinha ido abaixo, não conseguia ver. Agora que consegui colocar, agora ele disse. Peço desculpa, Fava. Oh, Fava, já foste, amigo. Ia, mano.
O helicóptero é fixe, mano. É fixe? Perdeste um sub? Não, não é isso que eu disse. Ei, ó, mano, tinha que ir o helicóptero, estás a brincar? É, vou explodir o helicóptero. Oh, mano, ele não se controla, mano. Ei, ó, mano. Eu vou sair. Não ia fazer nada. Vou morrer, mano. Não é. E acho que deu. Ixi. Vamos lá, espero que tenham gostado. Até amanhã.